Eles me deixam escolher. Já te disse isso? Escolhi o Spartan que eu queria. Você me conhece. Eu investiguei você. Observei enquanto se tornava o soldado de que precisávamos. Como os outros, você foi forte, veloz e corajoso. Um líder nato. Mas você tinha alguma coisa que eles não tinham. Alguma coisa que ninguém viu. Só eu. Sabe o quê? Sorte. Trocamos um vilão pelo outro.